A Secretaria de Educação de Três Lagoas reuniu autoridades da segurança pública e representantes da imprensa para transmitir orientações à disseminação de conteúdo que envolvem aí supostas ameaças às escolas de Três Lagoas. Durante a reunião, a educação confirmou que já foi identificado, inclusive, um estudante que criou uma página com ameaças de ataques às escolas aqui de Três Lagoas. Vamos acompanhar a reportagem. A reunião foi realizada no anfiteatro da Secretaria de Educação e contou com a presença de praticamente todos os órgãos responsáveis pela segurança pública da cidade, como as polícias civil e militar, corpo de bombeiros e polícia federal. A imprensa de Três Lagoas também foi convidada a comparecer e quase todos os veículos de comunicação enviaram seus representantes. O objetivo é fazer um alinhamento de discurso no que diz respeito à propagação de informações sobre ameaças de ataques às unidades de ensino. Apesar de toda a imprensa ter sido convidada para esta reunião, nós não pudemos fazer nenhuma entrevista com os representantes da segurança pública da cidade. A determinação partiu de Brasília. Todas as informações concretas e precisas serão repassadas por um canal oficial de comunicação da Polícia Civil. Antes de se reunir com a imprensa, Educação e Segurança estiveram junto com os gestores de todas as escolas da cidade, municipais, estaduais e particulares. A secretária de Educação, Ângela Brito, classificou este momento de forma positiva. Nós tivemos aqui mais de 80 unidades de ensino aqui de Três Lagoas, unidos, né, pela paz e a volta segura desses nossos alunos para as unidades escolares. Então, por que a gente, mesmo no caos, nós estamos muito felizes? Porque a gente está unido. Ela disse ainda que a segurança, a família e a escola devem trabalhar de forma conjunta pela tranquilidade no ambiente acadêmico. Uma tríade que tem que dar certo. Família cuidar de seus filhos, né, de forma direta, olhar celular, olhar mochila antes de irem para a escola, escola segura, portões fechados, né? Disposição acolhedora de professores e gestores e a segurança sendo feita por quem tem que fazer a segurança, que é a polícia. Ângela garantiu ainda que a ameaça que surgiu na segunda-feira da semana passada foi infundada e é falsa. O responsável pela postagem já foi identificado pela polícia. Graças a Deus já identificaram, né, as pessoas que estavam fazendo isso nas redes sociais e a gente quer conclamar todas as unidades de ensino, como nós fizemos aqui hoje, e a sociedade de forma geral. E no dia 20, vestir branco. Né? A gente tem que instaurar a cultura da paz na nossa cidade. O presidente da Câmara de Vereadores, vereador Cassiano Maia, garantiu que a cidade está segura. A gente confia muito nas forças policiais. As nossas reuniões foram embasadas com a representação da Polícia Federal, da Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e todo o serviço de inteligência policial.